す夏の日一人ぼっちの夜幸せは雲の上に幸せは空の上に上を向いて歩こう涙がこぼれないように泣きながら歩く一人ぼっちの夜nesse momento especial para nós, isso faz 18 anos, né? E como a agenda dele está bem corrida, então eu gostaria que ele falasse um pouquinho, porque ele tem outros compromissos também, né? E é uma satisfação recebê-lo aqui hoje. Cheio da karateca também, né? Meio prazer. Boa. Boa. Para
mim, antes de mais nada, é uma honra muito grande pisar aqui na nossa academia, construída com muito suor, muita abnegação, muita energia e muita esperança por pessoas como lideradas pelo Sensei Murilo Haritani, por pessoas como o professor Sensei Silveira, o Sensei Calduro e outros tantos. Eu me faço acompanhar do Ceará, que é professor também de Karatê, e nosso candidato a vereador aqui em Rio. E queria, antes de mais nada, saudá-los a todos e dizer a todos vocês que eu tenho uma esperança muito grande que nós possamos, e já confidenciei isso para o Sensei Silveira, que nós possamos introduzir o Karatê nas escolas públicas da cidade de Londrina. Isso em virtude de que eu, particularmente, tive na minha formação, dentro dessa academia, os maiores ensinamentos da minha vida. Eu sou médico e segui minha profissão por querer cuidar sempre das pessoas, mas foi aqui que eu encontrei a filosofia verdadeira de como ser solidário, fraterno, amigo, camarada e trabalhar no coletivo. E é talvez um dos maiores ensinamentos que um ser humano possa receber, e eu sou muito grato por isso. Por isso, hoje, sendo convidado para, 18 anos depois, abrir esse nono Caixu, eu me sinto bastante feliz e, sobretudo, muito honrado. Quero dizer a vocês que essa alegria a gente leva para o resto da nossa vida. Eu, apesar de não praticar mais o Karatê, porque não tenho mais tempo, viajo todo o tempo, mas o dia que a gente se assentar novamente, eu vou fazer parte, junto com os meus colegas aqui e colegas, para que a gente possa treinar e, quem sabe, ter mais uma vez o prazer e a felicidade de compartilhar com vocês desta... E é talvez uma das experiências mais fantásticas, é aprender junto com a arte marcial a filosofia. Também estão aqui os professores e alunos de Sertanópolis, Cornélio Procopio e Jataizinho. Queremos agradecer a presença do Dr. Luiz Eduardo Cheida, que há 9 anos, foi há quantos anos foi? Veio a primeira vez, 18 anos, veio e hoje nos honra de novo com sua presença. Agradecemos de coração a todos que contribuíram para o sucesso desse evento. Nada disso estaria acontecendo não fosse a luta nos tempos difíceis do nosso fundador, professor e monge Murilo Haritani. Ele plantou a semente e germinou e cresceu e se tornou essa árvore frondosa hoje, cheia de frutos, nós alunos. A seus discípulos, Sensei Luísa Silveira, nosso Sensei Rubens Calduro, os nossos votos de sucesso sempre. Muito obrigada. Depois, quando nos
Mais próximo do corpo, não abrindo tanto o cotovelo. A maioria está abrindo muito o cotovelo, por isso está complicado para se mover.
Usar em linha direta também usa. Faça isso aqui. Essa puxada. Recuando fica mais fácil de entender. Depois dá para fazer sem recuo. Três, certo? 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 Três, certo?
fez isso, o CNC fez aquilo. Todos fizemos, todos aprendemos. Tocamos, compartilhamos. Eu acho que isso que é o mais interessante. Nós vamos terminar agora, vai ter o sukiyaki. Eu gostaria que todos compartilhassem. O sukiyaki também é uma forma de compartilhar com todos que estão presentes aqui. Se tiver interesse em aprender como faz o sukiyaki, é simples. O trabalho já foi feito pela transidose. É mais complicado. Fazer é fácil. Então vamos fechar os olhos e observar as crianças. Se a postura de César estiver complicada, pode ficar em nós. Achar as duas palavras. O motivo desse encontro é para justamente a gente comemorar esses 30 anos de Cornélio Procópio. Então é uma alegria muito grande a gente ver uma filial da associação prosperar assim. Quantas academias que abriram e fecharam nesses 30 anos? Quantos picaretas que não apareceram em Cornélio, aqui em Londrina, só querendo visar a parte financeira e virar o poeira. Né? Então, nosso objetivo aqui não é esse. Não é a parte financeira. É procurar transmitir aquilo que a gente aprendeu nesses anos todos de cada um. A gente conseguir transmitir pelo menos uma parte do que a gente já aprendeu já é um grande passo. Esse que é o nosso ponto. Alguém tem alguma pergunta? Não tem nada do outro lado, hein? Tudo tranquilo? Tudo certinho? Aliviou a dor de cabeça? Ou se não aliviou, vai doer o pescoço agora. Tá certo. Essa técnica é interessante, ela ajuda a aliviar, que ativa a circulação. Bom, tá o doutor aí, velho. Dá o diagnóstico aí. Tá certo. Bom, então é o seguinte, vocês vão. Se quiser tomar um banho, uma refrescada, o sukiyaki em 15 minutos, já vou deixar tudo esquematizado ali, só. Ok? Esse negócio, esse cachorro. Acho que é para isso.
faço o terceiro cartaz, eu faço aqui. Eu não faço assim. Perceber o tempo do outro, você não consegue. Uma vez que ele firmou o pé, você não tira mais. Ele tem que estar em movimento. Você perceber esse movimento. Eu volto aqui e seguro. Eu trago o pé e seguro lá. Usando esse movimento. Thank you.
Aqui tá certo, né? Tá tudo certo aqui. Agora se for para colocar aqui assim tá errado, tá? Sim. Não, ninguém tá olhando, né? O chinelo tá aqui, a ponta tá virada aqui pro outro. Se for colocar aqui, tem que virar aqui, assim. Costume japonês. Aí não vai perguntar por quê? Sensei Nin, vem! Thank you.
Tempos atrás eu comentei também, tem um karateca que eu admirava muito, ele assim, nos taekwondo, um cara sempre excelente. Ele veio treinar aqui, eu fiquei com medo. Falei, esse cara vai ter um infarto. Vai infartar. Fiquei com medo. Então. Aí o Caldo chegou, falei, Caldo, esse cara vai infartar. Ele começou a ficar vermelho, e tudo que ele fazia com a respiração errada, e tudo errado que vão ver. Eu falei, mas pô, o cara que eu admirava, o cara é terceiro dano de karatê, esse cara não entendeu nada do que é karatê. Eu fiquei assustado, eu falei, meu, vou parar o treino, vou diminuir, porque o cara, porque ele mesmo é errado. Totalmente errado a respiração, a forma. Eu falei, como é que pode? O cara, é de coração mesmo. Eu não quero ser o chefe de nada, cara. Eu quero compartilhar com vocês, né, as experiências que vocês já tiveram. Com certeza, vários de vocês já tiveram muito mais experiência que eu, até em eventos internacionais, outros professores. É uma troca de experiência. Eu tenho uma visão. Vocês têm a visão de vocês. Então, se eu falei alguma coisa que às vezes não ficou claro, pode interferir. Mas vamos trocar uma ideia aqui, vamos trabalhar para ver se é assim mesmo. É triste, né? Você vê que eu sou ali. Triste. 10, 15 anos, depois nunca mais põe de mão, acabou o cara dentro da mão. Sentiu o treino isso aí. Eu quero falar com o professor de isso, falar com 80 anos, que bom. Eu tenho prazer. A última vez que eu conversei com ele, através do doutor Mico, agora, ele falou assim: ele está emocionado do outro lado. Ele que vai estar aqui. Olha que coisa prazerosa para a gente ter proporcionado. Ele ficou tão emocionado de ter vindo do Brasil, era uma coisa que ele já não contava nessa fase da vida do mundo. Nunca tinha saído do Japão, quase 80 anos de idade. Se eu defendo chutou o quê? E faço isso aqui para fazer isso, eu dou muito mais ênfase ao quadril, que é o que importa aqui. Então,
certa maneira, fica. E a gente vê que o professor Silvio, por mais que ele fale, mostre, poucos escutam ou veem. Muitos, né? Então, fica. E aí fica o erro, e segue o erro, e os seguidores do errado. E a gente vê que os seguidores do errado são maioria. São maioria. Cada dia mais, principalmente o cara que está cheio de mestre, né? Criando catar, botando o nome no catar. A gente tem que cuidar disso, de você, ao participar de eventos, saber o que pode levar dele e o que tem que deixar lá. Tem coisa que não merece nem comentar, né? E principalmente faixas pretas, né? Que já estão no nível de aprender mais, né? De aprender mais, começar a criar esse discernimento. O que é padrão? Pô, é padrão. O padrão você não mede. O padrão tem que permanecer sempre, né? Isso foi bom porque a gente vai somando aquelas coisas. É isso aí. Ah, hoje eu vou treinar visão. Hoje eu vou treinar quadrinho. Aí você foca. Foca. Cada vez que você for fazer o catar, foca no movimento que você está fazendo. Ah, eu vou lembrar do recuo da base. São três, não sai igual. Um acelera, o outro diminui. A gente não consegue fazer um coletivo. E a ideia dele é, busque o padrão. Você não está com esse colega diferente. Vamos tentar, né, se assemelhar. Você não vê, você vê cada um puxando para um lado. É, recentemente, aqui agora no Brasil, a gente tem um prazo que fez, né? O sarrasco. Quando monta junto, você, você, você. Aí você percebe ali que já tem um, sai mais, vai embora, né? E o outro filho. Você já tem que ver, não, somos diferentes, vamos fazer igual. E a gente nota isso, né? Nota, né, que os mais assim, esquece do resto. E aí, cadê o padrão? Cadê o padrão? O padrão é se eu tenho qualidade, eu sou capaz de fazer com meus colegas que têm medo. Do medo dele. É, isso a gente não vê, a gente fica buscando isso e parece que é a característica da nossa como brasileiro, né? Quando a gente lamenta aquela do. Ah, eu quero muito bem. E você vê isso tudo, né? Até nos esportes, né? Você vê, né? Uma desvalorização, né, da coisa, da organização. Então, um pouco ainda é o que tem de melhor. E ele consegue manter. Ele deu exemplo aqui, deu exemplo para o Brasil. Principalmente aqui a gente olha, nós fazemos.
mitose. Então, sempre voltando, tá? Vamos fazer um pouquinho. Tudo se aconteceu, um clima muito bom. Né? As tratas estavam boas.
Melhorar a academia foi um motivo de, como foi um filtro
só para a equipe ou só para os alunos. Brasília descobriu um negócio impressionante, muito engraçado. A equipe de Catar, da seleção, não treina com o IT. A equipe que treina com o IT não perde tempo treinando Catar. E falaram isso para mim com orgulho, assim, dizendo. É, e vocês são seleção de quê então? Não, nós somos a seleção de Karatê. Eu falei, não, de Karatê vocês não são. Eu acho que são mais importantes que nós conseguimos até agora. Hoje é um dia muito especial, dia do encerramento do nono Gachuco de Karatê Do de Shotokan de Londrina. E o primeiro Gachuco entre cidades. E a cidade escolhida para esse encontro foi Cornélio Procópio, que este ano a Associação Procopoense está comemorando 30 anos da fundação. Desejamos tudo de bom e que continue com esse sucesso. Parabéns ao professor Edson Biano por tão bem conduzir esta academia. O professor Mário Okoyama foi o primeiro professor da Associação Procopoense de Nikon, Karatê e Kyokai. E por isso mesmo, seu principal fundador, juntamente com o sensei Luiz da Silveira. A Associação Londrinense de Karatê, juntamente com os professores e alunos de Brasília, tem muita honra em estar aqui com vocês nesses dias. Parabéns e sucesso sempre. Muito obrigada. Obrigada. E assim, nós vamos fazer.
cantar três músicas de novo, pedindo perdão, porque vamos repetir algumas. Thank you.
sempre a atenção de vocês e comemorando esses 30 anos, só uma lembrancinha que nós trouxemos para a Associação Coense de Karatê. Simples, mas de coração, tá? Aí, ó. Quente, barril? Não? Esquenta aqui, né? Não, cara. Ah, o Calduro trouxe. Olha, depois você nem passa. Tá cheio, tá cheio. A torneira é ali, viu? Bom demais, né? Você tem um canivete aí, não? Cheio. Todo cheio. 42. Mas aqui é até exportação. Exportação. Estados Unidos, Japão, França. Aí, então, vai pra lá. Goiânia, São Paulo, Minas, todos têm exportação. É legal. Thank you.
O que muda é a embalagem. Então foi feita uma embalagem mais simples, porque essa embalagem custa